Fala galera, tudo bem? Tudo indo, certo? Tudo indo. Cara, eu não ia fazer nada sobre Olavo. Eu não ia. Eu não sou um aluno brilhante dele, eu mal entendi o COF. Não sou a pessoa mais indicada para falar qualquer porra sobre o cara. Não sou, não sou. Mas meus manos, quando eu fui olhar a Wikipédia dele, eu vi isso daqui, ó. Vamos lá. Olavo Luiz Pimentel de Carvalho nasceu em Campinas no dia 29 de abril de 47 e morreu em Richmond, dia 24 de janeiro, a.k.a. hoje. Foi um ensaísta brasileiro, polemista, influenciador digital e ideólogo. Ólogo, cara. Calma, calma que tem mais. Só fechar a porra do Telegram que os caras fazem questão de mandar 9 horas da noite mensagem. Pronto. Seu discurso era caracterizado pela recusa do que se chama politicamente incorreto e pela presença de ataques ad hominem e termos chulos. Meus manos. Antigamente, a gente tinha que esperar pelo menos uma geração para que os intelectuais, para que os acadêmicos reescrevessem a história. Agora, família, agora, eles fazem em tempo real. Eles te apagam da história antes da missa de sétimo dia. Eu vou deixar de lado toda a merda política que envolve Olavo. O que todo mundo esqueceu desse cara é que ele é um vozinho também. E como todo vozinho, as suas histórias valem ouro. Valem ouro. Vamos ver um pouquinho do legado. Legado do velho. Amigo de comunista, porra. Manda enfiar amizade no cu. Nós temos a nossa amizade, está acima de divergência de ordem. O caralho, comunista não tem amigo. Comunista só tem gente para ele usar. Comunista só tem instrumento e está usando você, porra. Manda enfiar amizade no cu. É Esqueça isso. isso. Rompa definitivamente. Ah, mas é minha tia, minha avó. Manda merda. Manda merda, porra. Manda merda, porra. Oi. O comunista é um cara que tem ausência de empatia, né? Ele não tem o afeto Psicopata é um desenvolvido. histérico, não é bom você andar com um nem com o outro, mesmo que seja sua mãe. Verdade. Vamos lá, vamos começar então. Lobão, tu ouviu essa? Tu ouviu essa? Direto da boca do velho, Lobão. Direto da boca do velho, cara. Você jura por Deus que você não entendeu, cara? Jura por Deus que você não entendeu, meu mano. Vamos lá. Uma das principais frases do Olavo, uma das que eu mais gosto, é essa daqui, ó. Continuidade da vida existe objetivamente. Acontece que você só toma consciência dela quando você se defronta com o fato da sua própria morte. Quer dizer, eu vou morrer, e ao longo da minha vida eu tomei decisões, fiz escolhas, etc., etc., que se fecharão nesse momento. Então, eu depois da minha morte, eu nada acrescentarei ao sentido da minha vida, à minha biografia, etc., etc. Então, enquanto eu estou vivo, eu tenho que escolher o que eu vou botar dentro dela e o que eu vou deixar de fora. Então, o fato da morte coloca, evidentemente, o problema das escolhas. Quer dizer, você vai escolher futilidades, né, caprichos, ou você vai tentar escolher coisas fundamentais que tenham um valor, por assim dizer, maior que a vida. Então, esse é o problema máximo da vida humana. O que que você vai fazer com a sua vida? Enquanto é tempo?
continuidade da vida. Ah, hoje vai ser difícil não chorar. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sim, cara. Sim. Sim. Como que você vai falar que um pensador desse é um cara auto-intitulado filósofo? Filósofo. Sabe o que ofende os caras? Sabe qual que é o medo deles? É porque o Olavo era chamado de professor. Porque o Olavo, sim, era um mestre. Era um sensei. Era um Hashira nessa porra. O grande problema dos caras é esse. Não pode existir nenhuma figura que não seja alinhado à máfia e à patifaria que comanda o Brasil. Qualquer pensamento divergente, certo ou errado, é caluniado e é jogado para debaixo da lata de lixo. Eu não ia fazer essa porra, eu não ia. Mas não dá, não dá para ver a quantidade de filha da puta vagabundo comemorando que um pensador morreu, cara. Comemorando. Mas calma, nem tudo é tragédia. Quando a pessoa é boa, mesmo depois da sua morte, ela deixa um legado. Vamos de mitada? Vamos de mitada. Olavo de Carvalho morreu devendo 2,9 milhões para Caetano Veloso. Palmas, chat. O homem é uma máquina, chat. O homem é uma máquina. Pau no teu cu, Caetano Veloso. Pau no teu rabo. Pau no teu rabo. Pra cima. Ele vence, vence, vence e vence. Trouxe pra vocês aqui o momento mais underground do Olavão, né, cara? O momento mais, como posso dizer, banda indie. O momento mais banda indie do Olavo. O cara que trouxe o conceito de live pro Brasil, vamos falar a real. Antes de ter plataforma de streaming, a porra toda, o cara criou o conceito de live. Vamos ver os melhores momentos do Trotfic também. Cala a boca, burro. Pra você gostar de mim, você tem que provar que merece, seu filho da puta. Que palhaçada é esta, meu filho? Ah, porra. Não adianta, já expliquei que o cara não tem cu, porra. Né? Votar no sujeito por ele ser viado, por ele ser machão, é coisa. É viadagem, pra dizer a verdade, né? O que eu fiz no mundo pra merecer um amigo de merda como você? Essa mulher nunca leu nem Tio Patinhas, porra. Ah, tem jeito não, os caras é foda! Maluca, tira a piroca, põe a piroca. Agora eu quero saber o seguinte: onde acharam as bolas? Mas por que os cocos? E não as jacas, as mangas e tudo mais. E por que não tamparam o cu dos passarinhos? Pô, mas o Enem não é para avaliar os outros? Agora, se o avaliador é esta merda, o que vale a avaliação, meu Deus do céu? Vou cuspir no seu olho. Ora, porra! Ora, porra! Eu só não tenho vergonha de ser brasileiro porque eu não tenho culpa. Olavo, você tinha razão. O Brasil, ele é intancável, Olavão. Com oposição de fingida. Vocês estão tudo vendidos. Vocês estão essa banda de puxa-saco. Ah, isso é racismo! É o Adolf Hitler, ele quer matar todos os pretos! Puxando aqui o saco da Dilma. É foda, realmente, Olavão. Outro dia eu comprei um sapato chinês. O sapato custava 8 dólares. Falei, pô, 8 dólares, tem que comprar. Usei aquilo 2 dias, me deu um chulé. O quarteirão inteiro fugia da minha pessoa. É perfeitamente legítimo votar no PT. Que merda é essa, porra? O cardeal entra pro Partido Comunista, tá certo? E também não percebe que tá excomungado. Ninguém percebe nada nessa porra. Esse é o país onde parece que tá todo mundo bêbado ou drogado. Como é que nós toleramos um jumento desse opinando e com ares de autoridade ainda desfazendo os outros e se fazendo de superior? Como toleramos esta palhaçada? Né? Não é uma questão de divergência de ideias. Eu não tenho divergência de ideia com o Drauzio Varela porque ele não tem ideia nenhuma. Limito! Seu limito! Bispo. Agora, bispo também não sabe merda nenhuma.
Ora, puta que pariu. O que, que esse cara tem na cabeça, meu Deus do céu? Nem merda, porque merda ainda pode ser usada, né, como esterco para, né, fortalecer aí as plantações. Quer dizer, mas é a formação moral inteira do brasileiro que está errada desde a infância, desde a educação doméstica. No que consiste a homoafetividade masculina? Né? Consiste em um comer o cu do outro, meu filho. Estou fumando há meio século, tá certo? Já devia ter morrido. Agora, todos fatos, os meus conhecidos fatos, meu fumando, já tiveram 3, 4 infartes, estão cheios de ponte de safena até no cu. Agora, o Zé Serra, ai meu Deus do céu, esse cara não tem conserto mesmo. Estou com o saco cheio. Quer falar que a direita não gosta de direitos humanos? Ah, vai tomar no olho seu cu. Vai ser mentiroso na casa do caralho, porra. Não vou discutir respeitosamente com você, não. Mentiroso e vigarista eu não respeito, porra. É isso, Olavão. Ah, os alunos têm que ir lá e preencher o cabeçário. Cabeçário? Cabeçário, com perdão da palavra, é a puta que o pariu. É? Vai estudar, vai pra casa, vagabundo. É? Cabeçário só pode ser coleção de cabeça. Né? Ele se faz de superior, o que vem de baixo não me atinge. É. Pé no saco, por definição, vem de baixo. Hemorroida também vem de baixo. Ser artista, ser comunista, ser idealista, ser puro, é ser santo. Mesmo quando você mata, rouba, sequestra, esfola. Mas o que é isso, meu Deus do céu? Ora, moleque, vai tomar no olho do seu cu. Por exemplo, a mãe do Dr. Paulo Giraldelli, por que cuidou desse filho da puta em vez de ficar lá trepando, dona? Ah, meu Deus do céu. É tanto amadorismo, tanta burrice, sabe? Que dá vontade, sabe, de mandar um país tomar no cu. Olha aqui, Brasil. Será que você quer tomar no cu mesmo? Tome. Esfregar Voltaire na minha cara como se fosse uma fonte. Voltaire e a Wikipédia. As fontes dele, Voltaire e Wikipédia. Olha a cara do Drauzio Varela. Olha a cara do Zé Serra. Isso aí, olha, você vai, para de fumar, você vai ficar tão saudável quanto ele. Eu não vou parar de fumar nunca. Pode ser ouvir? Nunca na minha vida eu vou parar de fumar. Leida! Ô, padre, manda o padre tomar no cu. Então... Isso é um bando de otário que pensa que você puxando o saco de comunista vai despertar amor, né? E valeu, Lover, mano. Não, ao contrário, quanto mais você puxa o saco, mais eles vão cuspir em você. O ato homossexual só se consuma no coito anal ou no coito oral. Quer dizer, ou você vai dar, ou você vai comer, ou você vai chupar fatos, a piroca. Fatos. O que é que isto tem de tão nobre e elevado que ninguém possa falar mal? A Folha de São Paulo escreveu que eu era fascista. E daí eu falei, fascista é a mãe. Daí ele, o senhor não está preparado para o debate democrático. Eu falei, quem não está preparado para o debate democrático é a mãe. Pronto, ele nunca mais mexeu o saco. O que o sujeito faz com a camisinha depois dele dar uma trepadinha? Joga fora. A mãe pode ser santa, tá certo? Mas você carrega a filha da putícia em você. Eu não levo o meu cachorro para o Drauzio Varela cuidar, tá entendendo? E você olha a cara deles aqui. Né, o cara dando conselho de saúde com aquela cara de doente, né? Não dá gosto, sinceramente. Né? É o que eu estou fazendo por todos os viados do universo. Nunca humilhei ninguém por ser viado. Já comprei briga na rua para defender travesti. Será que é coragem? Gugu Faraó, nós te amamos. Nós te amamos. Será que a covardia virou a única virtude cívica no Brasil? Vocês desculpem as interrupções, é que tem uns idiotas aqui se mexendo mais do que devia, tá entendendo? Esse cara não larga do meu saco, porra! Tá entendendo? E a gente é obrigado a discutir com esse lixo, com esse tipo de entidades suínas. Pra mim, o que ele é chupador de camisinha usada, José do Céu. Justo. Ele fica lá embaixo da cama, catando as camisinhas. Que nojo! É isso. É claro que é tarado, porra, vocês não entendem? Judeu, católico, americano, são os caras mais masoquistas da paróquia. Quanto mais ferram com eles, mais eles vão lá afagar a cabeça do inimigo. Mas eles vão. Ah, chupou lá, foi que nessa besta daquele Luiz Eduardo Soares que escreveu que eu era o teórico do Opus Dei. Oh, meu Deus do céu! Haja saco! O Brasil é um ímã complacente onde entra piroca de rinoceronte! Hã?
E vocês não sentem nada, meu Deus do céu. Nem uma honrada dor no cu vocês sentem, porra. Então o pessoal pensa, ah, o Jorge Soros é um cérebro maquiavélico, marido. É um velho idiota manipulado por intelectuais que o cercam, exatamente, porra. Exatamente. Como é que você vai aumentar a população através do casamento gay? Pô, os caras devem ter feito uma descoberta genética fantástica. Os negros vão com outro pra cama, outro engravida. Por via anal. Eu vi uma análise feita por um economista, agora esqueci o nome do cara. Pô, tô ficando velho gaga mesmo, não tem jeito. Esqueci o nome do filho da puta. Filho da puta não, era um grande cara. Ah não, poucas famílias têm. Graças a Deus, poucas famílias têm um Sérgio Cabral. Um merda como você, Sérgio Cabral, outro merda como esse presidente, poucas famílias têm. Professor Luiz Bott. Ah! Você é um tarado louco, esse é o pô. Melhor, esse é o melhor. É o homem que diz que transou com 500 homens. E quer ser respondido com educação? Educação, caralho, vai tomar no cu, seu filho de uma puta. Quer que não entende, vai tomar no cu. É verdade, tem gente que não entende, não sabe o que é cu, pô. O Lula, dia que o Lula dizer alguma coisa que faça sentido, né? Eu dizer, pô, Lula, você tá me desorientando agora, porque eu acostumei com o seu estilo, né? Só sai merda quando você abre a boca. O direito de ser enrabado é do país inteiro e está sendo exercido, e acho que ninguém tem do que se queixar aí. Todo mundo está levando. Preciso mesmo das orações. Porque outro lado, o que tem gente matando de galinha preta, né? Acendendo vela pro capeta, não é brincadeira também, hein? Mas não vai adiantar nada. Praga de urubu cai no próprio. O nosso sentimento de respeito, devoção, amor à Santíssima Virgem Maria não merece ser respeitado. Agora, o sentimento de um machão peludo que acha que é mulher, esse sim é sacrossanto. Ora, vamos pra merda, porra! Eu vi que eu ficava grudado naquela porra, minha mulher achava que eu tava trabalhando e eu lá, escondido, né? Era um prisioneiro americano, uma prisão nazista, eu ficava lá dando tiro nazista. Que nem idiota, porra! Quanto nazista morreu? Nenhum, evidentemente, né? Mas tem um que os caras ficam atirando em zumbi, porra. Caralho! Não sabe, a dona Dilma não sabe montar uma frase inteira. Ela começa a frase, uma palavra, duas palavras, tira a terceira, já esqueceu a primeira. Fatos. Né? O Lula não. O Lula na segunda ele já esqueceu. Eu tenho gay, direito de ser gay em público, o cara tem que ter o direito de ser punheteiro em público, meu Deus do céu. Né? E o nosso presidente, que fala daqueles. Tem saudade daquele tempo que os garotos do Nordeste, segundo ele, comiam jumentas e cabritas. Muito obrigado, Pampinelas, por que ele não pode comer jumentas e cabritas em público? Não, não pode usar a palavra homossexualismo, que é discriminatório, é homoafetivo. Né? É o punhas, caralho! Olha, dona, com o devido respeito, afetivo o caralho, meu filho. Olha, bicho, petista é tudo, filha da puta. Meu Deus, quando é que as pessoas vão entender isso aí? O que serve esse título, meu Deus do céu? Isso não serve para limpar a bunda, você tá entendendo? A bunda humana é mais limpa do que esse título. O senhor leu tal livro a respeito desse assunto? Não. Leu outro? Não. Leu outro? Não. O que o senhor leu a respeito? Eu li jornal. Aí tu vai tomar o seu cu. Cada eleitor do Lula é um criminoso, porra. Porque eles podem dizer, ah, mas eu não sabia. Mas não é a mesma conversa do Lula? O eu não sabia? Hã? Quem manda você votar sem saber? Essa cara de pau dessa gente é ilimitada, ilimitada. Olha só, mas cada jumento que me aparece pela frente, puta que eu pariu. Ele comete um não-sequito e ainda posa de superior e de inteligente. Aos mais esclarecidos, como nós, Drauzio Varelas, os mais burros, como Drauzio Varela. Mas se o cara disser, seu juiz aqui, eu quero divórcio porque minha mulher não quer me dar o rabo. Que no Brasil, antigamente, tem aquele dito racista de que preto, se não caga na entrada, caga na saída. Que preto uma pinóia, meu filho. É brasileiro. Concordo. Brasileiro. Concordo. Tá bispo, caralho, tu é um excomungado, tu não é nem membro da igreja. Sai daqui, desgraçado. Chico Buarque de Holanda. Chico Buarque de Holanda não é escritor, mas nem aqui, nem na China, nem na puta que eu pariu. É um sambistinha muito vagabundo. Fez duas ou três musiquinhas, tá certo? Que prestava, assim, aquela pra comover velhinha, tá entendendo? Uma das características mais proeminentes da sociedade brasileira é o ódio ao conhecimento acompanhado da devoção aos títulos, aos símbolos exteriores, né, que o representam. O título de doutor, você não precisa saber nada, mas ele é doutor. Agora, se você souber, mas não é doutor, também não adianta, né?
Quer dizer, você vai entrar lá como viado, entrou como viado, com cartaz dessa banda, eu sou viado, mas não pode dar! Ora, porra! O que que é pra fazer com um sujeito desse, né? Chute no cu? Ah. O cara é uma máquina. O cara é uma máquina. O cara é uma máquina. Quem ouve isso e acha que ele só está falando termos chulos é o tipo de tchola que não consegue ouvir um palavrãozinho dentro do seu mundinho acolchoado, cara. Muito obrigado, Max Mouse, pelo sub. É nóis, tamo junto. Cara, o Olavo só não deixou seu legado também, além de livros, além de vídeos, também condensou em pequenas frases no meu site favorito, o Twitter. Vou mostrar uma das minhas favoritas. Essa daqui doeu tanto que eu vi, essa frase foi lançada em janeiro de 2019. Faz aí uns bons 4 anos já, 3, 4 anos. E dói todos os dias em todo o movimento liberal do Brasil. Esse daqui é um clássico absoluto. Por trás de todo liberal há um cu aberto implorando por uma pica comunista. Puta que pariu, meus manos. Puta que pariu. Brabo. Vou passar mais uma. Que todo mundo utilizou para atacar o professor Olavo. Se liga. Você veja, a Pepsi Cola está usando células de fetos abortados, né, como adoçante nos refrigerantes. De alguém denunciou isso e o negócio foi para o governo, foi para a agência respectiva do governo, que eu não lembro o nome da agência, e a agência disse que tudo bem, que isso é um procedimento comercial normal. Então tá aí, toma Pepsi Cola, você é mais do que o homem sanduíche. Né? Você é um abortista terceirizado. Cara, sabe o que é o mais doido? Meus manos, acharam. Realmente, acharam essa porra. A Pepsi admitiu, velho. Olha que mundo doido. Onde as pessoas vão correndo. Elas vão correndo. Tentar ajudar a empresa multimilionária, velho. É surreal, brother. As pessoas, para conseguir manter o mesmo estilo de vida, com as facilidades que elas têm, com seu açúcar, com seu produto industrializado, entendeu? Os caras atacam qualquer um que bate de frente com o estilo de vida de merda, o estilo de vida depressivo deles, cara. Os caras estão afundando até a merda, até o pescoço na bosta, e gritando, não quero ajuda, e eu que sou maluco, porra, pelo amor de Deus, chat. Vamos mostrar um dos favoritos meus, Wolfenstein. Olá, vamos com Wolfenstein. Na porra do Wolfenstein, que eu ficava 6, 7 horas por dia, isso ficou, uns 2 meses assim, eu notei que eu tava ficando completamente imbecil, e eu parei e nunca mais joguei joguinho nenhum. Nunca mais. Hoje já tem jogos infinitamente melhores, mais elaborados. Mas eu cortei aquele e falei, olha, pode melhorar o jogo quanto queira, eu não vou jogar essa merda nunca mais na minha vida. Hã? A fotinho dele embaixo. Então, é claro que tem que imbecilizar os caras, porra. Hã? Eu vi que eu ficava grudado naquela porra, minha mulher achava que eu tava trabalhando, e eu lá... Só dando bala em nazista, isso aí, Olavão. Era um cara, era um prisioneiro americano, na prisão nazista, eu ficava lá dando tiro nazista. Pá, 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 bala neles. Que nem um idiota. Porra,
Quantos nazistas morreram? Nenhum, evidentemente, né? Agora tem um que os caras ficam atirando em zumbi, porra. Caralho! Não, o cara é uma máquina. O cara é uma máquina. Só existe plataformas de streaming graças ao Olavão. Que bala do Olavão, tribo! Que bala! Que bala! Mas calma, não era só games, não era só lançar o streaming no Brasil. Ele também gostava. Ele também gostava bastante, viu? Ele também era um nelas. Olavão, que bala do Olavão, hein? A Juliana Bom, dia gracinha e boa gente. Espero que não a estraguem. Eita, Olavão. Não dá, não dá, não dá. O cara é um mito. O cara é um mito, tribo. O cara é um mito. A parte mais triste, velho, é que quando ele morreu, Juliana Bondi foi lá e mandou uma carinha triste chorando. Ah, velho, não dá, não dá, não dá, não dá. Cara diferenciado. Cara diferenciado. Esse negócio de rotular de homofóbico, homofóbico é a sua mãe, você tá entendendo? Para com isso. Você vê, essa semana, né? A semana passada eu fiz um comentário breve sobre o Jean Willis. Alguma coisa que ele tinha falado na disputa com o Malafaia. Comentei o cara uma vez. Daí ele disse, não, o Olavo de Carvalho tem obsessão comigo porque ele é homossexual enrustido. Eu digo, oh, mas mesmo que eu fosse homossexual público, descarado, escandaloso, mesmo que eu fosse a Rogéria, eu jamais teria Rogéria. Uma obsessão com o Jean Willis, porque ninguém tem. Hã? Jean Willis, você já olhou, já olhou no espelho. Você acha que alguém vai comer você, rapaz? Você acha que alguém fica excitado com a sua pessoa? Mas que ilusão, que mentira. Tu é feio que dói, rapaz. Vai, você imagina você dele, virar aqui e me mostrar esse seu cu peludo e eu vou ficar atraído por isso. Tu tá é doido. Nem seu cu, nem seu peru, nem sua cara, nem coisa nenhuma. Você, ninguém, olha aqui, vou profetizar. Ninguém jamais vai comer você. Você vai ficar sozinho, tá certo? De noite você vai no seu quarto, encosta no travesseiro, chora um pouquinho, tá certo? Vai dormir e sonhar, né, com aqueles homens maravilhosos, aqueles alterofilistas que vão lá. Isso não vai acontecer, rapaz. Tu vai ficar sozinho. Tá certo? Olá, eu acho que ele está com um dilema na cabeça dele. Ele está em dúvida entre você e o Jair Bolsonaro. Pois é! Eu prometi que eu não ia falar de política. Mas pelo amor de Deus, fraquejada. Pelo amor de Deus, rachadinha. Agora, pois é. Agora, quem vai cumprir a missão, Olavo? Pois é. Agora, por que eu citei o cara uma vez? Você vê esse pessoal como é projetivo? Quer dizer, um comportamento obviamente projetivo, qualquer estudante, primeiranista de psicologia reconhece. Por que eu citei o cara uma vez, eu estou obcecado com ele? Não, ele é que meteu esse negócio de sexo no meio, entendeu? Então ele é que está pensando nisso aí. Eu jamais pensaria. Não, se eu pensar em comer o João Willis ou dar para o João Willis, se eu pensar durante 10 segundos, eu vou broxar por 20 anos pela frente. Eu vou me tornar o cara mais ascético e assexuado do universo. Que nem o Luiz Motta se gabando que transou com 500 homens. Mentira! Se transou com 5, foi muito e ainda pagou. Olha a cara do homem, pô! Tá, eu falei que eu não vou falar de política, eu não vou falar de política. Isso aqui não é sobre a quantidade de abutre sobrevoando o cara. É sobre o como ele era engraçado, um comunicador nato, e o como ele conseguiu traduzir muita coisa importante para imbecis como nós. Como nós. Cara, outro momento que eu gosto muito dele, que rodou pra caralho no Zap... Meus manos, o Pix na tela funciona assim. Você tira uma foto, você vai para um site que vai te dar uma linha do Pix. Aí você copia essa linha e você vai até o seu aplicativo de banco e você paga essa linha do Pix, tá? Quem quiser ajudar. Quem abre com um aplicativo direto do banco, ele dá esse erro mesmo. Fiquem sossegados, meus manos. Fiquem sossegados. Estava esperando uma coisa. É você recolocar o cérebro em movimento, tá entendendo? Que estava paralisado. Então, a coisa que me deixa mais feliz no mundo é quando eu vejo alunos meus criando obras de alto valor, como esse Érico Nogueira ou o Adriles Jorge. Eu lhes falo, pô, mas são poetas de verdade. Né? Não é aquele seu Tarso Genro que inventou o poema Punheta.
tipo um ridículo, grotesco. De repente você vê a poesia verdadeira, de altíssimo nível, aparecendo, e fala, pô, o Brasil voltou a viver. O sintoma, o primeiro sintoma do retorno à vida são modestos, são pequenos. São livros que pouca gente lê, você vê que o cérebro voltou a funcionar. Então, daqui a pouco, a consciência popular, ela volta sozinha, não precisa de eu para dirigi-la. Né? Fala, eu não tenho nenhum plano político, não tenho nenhum projeto, não tenho nada, não posso orientar ninguém para nada. Eles vão descobrir o que fazer. Isso já é até para a próxima geração. É gente que hoje está com 18, 20 anos, que está tomando consciência. Agora, a primeira coisa a fazer, sanear a universidade. Quando vier um professor seu com charlatanismo, sim, não sim. Tenha medo de desmascarar o cara. Em vez de você ter medo de, ah, se eu fizer isso, ele vai me dar zero. Ao contrário. Você mostra para ele que ele é um imbecil e que você entende do assunto, ele vai te dar 10 de puro medo até o fim do curso. É isso que acontece. Não tenha medo de professor. Entendeu? O professor vai fazer o quê? Vai boicotar sua carreira? Tu mete um mandado de segurança no filho da puta, ele para de te encher o saco. Não tenha medo de nada. O medo é mau conselheiro, gente. A gente não pode ser imprudente, mas não pode ter medo. Concordo. É o negócio do meu guru Paulo Mercadante. Não parar, não precipitar e não retroceder. Então, dizer para esse cara, sabe quando nós vamos parar? Nunca. Nunca na sua porca vida. Ah, cara, me emocionei. Vai se fuder. Vai se fuder. Tá, vamos lá, vamos lá. Caras, nós sabemos quais alunos deram certo. Vixe! Faz o que? Obrigado, Zubilablu, pelo dezão. Obrigado por tudo, Olavo. Brabo. A gente sabe qual aluno deu certo, qual deu errado. Quem colou no véio, pra se aproveitar. Quem colou no véio porque ele era uma vitrine. Vocês sabem, eu sei, eu não preciso falar sobre isso, eu não quero falar sobre isso, tá? Cada um tira suas próprias conclusões. Mas eu repito o que eu falei ontem, na live, de quando aconteceu a parada do Olavo e tal. Vocês sabem que essa porra tá muito mais na mão da gente, pessoa comum, pessoa regular, do que tá na mão de cara aceito pela mídia e pela imprensa. Vocês sabem disso. Vocês sabem disso, caras. A gente tem que lentamente, lentamente, cada um fazer sua parte. Cada um tentar se descolar um pouco da mediocridade, resolver o micro, cara. Resolver dentro de casa, pra essa porra poder crescer exponencialmente, até ser parte do inconsciente coletivo, cara. Até ser parte do inconsciente coletivo. O legado do cara só começou, família. O legado do cara só começou. Agora, você não pensar que deu raiva do Arruinaldo Azevedo? Agora... Agora eu vou falar de um assunto verdadeiramente sério. Né? Um problema sério que o Arruinaldo tem. É o seguinte, Arruinaldo. Você fica aí na televisão mostrando e balançando essas suas tetas diante dos olhos do público. Isso é uma coisa feia, antiestética e obscena. Como diria o falecido, o senhor Edwin, meu querido amigo. Faz o quê? Muito obrigado, foi incrível o patinha dos fluxos em cima do Olavo. Rei do Pix, essa porra, vamos. O que custa ir na Vitória Secret de comprar um sutiã? Mas já que você não vai mesmo, você não vai na Vitória Secret porque ela não se chama Derrota Secret, que é o mais afim a você. Então, como você não vai mesmo, as meninas aqui ficaram com dó do homem, se ele ficar se expondo em público dessa maneira. E não podendo ir na Vitória Secret, nós não temos recurso financeiro para isso, foram no Walmart. E compraram para o Arruinaldo este equipamento aqui, ó. Como é que é essa? É essa, aqui, ó. Eu acho que o tamanho está suficiente. Porque ele tem o que eles chamam de bojo. Bojo. E tem até um negócio que eles chamam aqui, ó. É tecnológico o negócio, tem arco de sustentação, não vai cair a sua teta. É? Então, aí, Arruinaldo, para você, está aqui resolvido o seu problema. Até lá, pessoal. Não, quebrou. Cara, a grande questão é uma só. Todo mundo que morre de medo de um ad hominem, que morre de medo
de uma tretinha dessa é quem não cresceu com uma família de verdade. Vixe! Faz o que? Muito obrigado, doutor Rodrigo, pelo vintão. Vamos para nunca. Olavo Eterno, porra. É quem cresceu longe da realidade, velho. Que é a família brasileira real, caras? Que é a base do Brasil? É o seu tio xingando sua tia, você xingando seu pai, sua mãe, todo mundo se alopra. É normal, cara. É normal. Quem quer levar tudo pro campo das ideias, pro campo ideológico, é pessoa feita de vidro, cara. Pessoa feita de vidro que não tá pronta pra viver de verdade, cara. É a pessoa que vai se abraçar ao tipo de ideologia atrasada que domina o Brasil há 30 anos, cara. É que se abraça aos acadêmicos, ao povinho da federal, ao Projac. Faz o quê? Muito obrigado, Júlio Santos, pelo quinzão também a mensagem. É nóis, valeu. Continuando o Ad Hominem, continuando o Ad Hominem e outros momentos de pensamento livre, tá? Pensamento livre de Olavo. Se eu tivesse uma buceta... Faz o quê? Muito obrigado, Matheus Galete, pelo dezão, é nóis. Não tem que me agradecer, porra nenhuma. Eu tô só vendo o legado do cara, velho. Tem nada acontecendo. Tem nada acontecendo. Tá suave, tá suave. Comprem o coffee. Ajudem também o Olavo a não sumir da internet, velho. Os caras vão tentar destruir o cara. Compre o livro. Tem 18 netos. O cara vai precisar, velho. O cara vai precisar, mano. A família do cara precisa. Ajuda lá também, velho. Se eu tivesse uma buceta, faria chantagem sexual com todos os deputados e senadores e destruiria a classe política inteira de uma vez. Tentaria usar para o bem essa arma... essa arma mortífera. O homem está acordado. O homem simplesmente está acordado. Eu separei um momento que pra mim é o primeiro momento que eu vi coisa do Olavo, tal. Eu não conhecia o Olavo e de repente eu só vi um vídeo que ele gritava muito com o cara. Gritava muito com o cara. E aí, é esse vídeo aqui. Vamos assistir. Quem é? Professor Luiz Bott. Ah! Você é um tarado louco, porra! É o homem que diz que transou com 500 homens. E quer ser respondido com educação? Educação, caralho, vai tomar no cu, seu filho de uma puta! Agora, como é que pode ser a favor do casamento gay se quer transar com 500? Por isso que eu tô falando. O casamento gay não vai parar por aí, meu filho. Você tem o direito de casar com um homem, tem o direito de casar com dois, com três, com quatro, com cinco, com 20. É? Quer dizer, que é a expressão mais pura da estrutura familiar do que uma suruba. 40 homens comendo e rabando uns aos outros. Isso é uma família respeitável. É? Então, por que não se... Faz o quê? Muito obrigado, Nestor, pelo Pix. Valeu, mano. É dia de Pix, caralho. É nóis. As opiniões a favor da pedofilia. É? Isso é um filho da puta, um canalha, canalha. Um homem capaz de comer e rabar um menino em público tem que apanhar. O lugar do seu Luiz Mota é no hospício, vocês não entenderam? O cara que se gaba de ter transado com 500 homens, é claro que o lugar dele é no hospício. Como seria o do homem que se gabasse de ter transado com 500 mulheres? Qualquer pessoa que tenha relação sexual com 500 pessoas, ou com 500 entidades quaisquer, extraplanetárias, animais, vegetais, é claro que é tarado, porra, vocês não entendem? Adivinha quem é? Quem é? Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Uma lenda. Uma lenda, uma lenda, uma lenda. Mas nem só de debates políticos ou ideológicos. Olavo de Carvalho deu seus 2 centavos. Ele também falou muito sobre a importância da religião, da fé. Vixe!
faz o que. Muito obrigado, Galques, pelos 3 pila e a mensagem. Obrigado, Loen, fazer a gente dar risada nesse dia triste. Não, cara, de verdade. Triste. Faz o que. Valeu, Neston, também pelos 3,15, é nóis, tamo junto. Hoje é o dia de gastar o salário. Não tem que ficar triste, cara. Não tem que ficar triste, mano. Tem que aproveitar as lições do cara, velho. De verdade, o cara, querendo ou não, é uma das maiores figuras da nossa era. O cara conseguiu colocar na linguagem de muita gente, cara, do intelectual a um idiota que nem eu, um pouquinho de juízo na cabeça. Esse cara não morreu, ele venceu a morte, cara, ele deixou a forma carnal. E o seu legado continua, brother, continua. Tem que olhar, tem que rir, tem que lembrar sempre, velho. Tem que lembrar sempre, cara. É, mãe. Agora, falando em África, alguém me pergunta o seguinte aqui. Olha aqui, o Toussaint Louverture, fundador do Haiti, dedicou o país ao Exu. E a cidade de São Luís de Paretinga, que foi destruída agora, né, pelas enchentes, é a sede nacional das festas do Saci Pererê, que é o Exu. E a Louisiana, né, onde teve o furacão Katrina, que destruiu tudo, né, é a central da macumba aqui nos Estados Unidos. Então o pessoal pergunta, será que isso é uma sentença divina? Eu falo, eu não sei. É isso. Mas aqui eu acho, aqui isso é opinião pessoal, eu não tenho prova disso. Eu acho que essas macumbas dão um azar desgraçado, porque onde tem isso, tudo se ferra. É uma constante histórica. É isso. Você não vê, por exemplo, você vê aqui nos Estados Unidos, qual é o lugar do mundo onde os negros vivem melhor? Aqui nos Estados Unidos. E o padrão de vida comparável de todo mundo, estão lá no Senado, estão na presidência das empresas, estão milionários, fizeram o presidente da República. Tem algum deles praticando macumba? Não tem. É tudo pastor protestante, porra. Aqui você entra numa igreja, né? Até igreja católica, quando eu fui na igreja católica, lá em Richmond, né? Lá tá um poupado negão, você tá entendendo? E igreja protestante não se fala, você entra, assim, 80% de chance o pastor lá é preto. Então, aqui eles estão vivendo bem. Agora, vai fazer macumba e você vai se ferrar. Por quê? Porque eu sei, olha, antigamente eu achava isso aí uma religião como qualquer outra. Depois que eu li no livro do Pierre Verger, O Uso das Plantas na Sociedade Urubu, e vi lá que é uma religião que tem rito para fazer cair o pinto do adversário, eu falo, não leva mais essa coisa a sério. Né? Isso aí é uma acusação satânica, pô, não é possível. Né? Imagina, eu aqui, né? Eu tô lá, o pessoal do PT tá me perseguindo, enchendo o saco, eu vou lá e faço um ritual para cair o pinto do Lula. Ai, meu Deus do céu. Né? Em que me ajudaria, né, cair o pinto do Lula? O problema dele não está no pinto, minha gente. O problema dele está na cabeça. É a cabeça de cima, não é a cabeça de baixo. Né? Se dissesse ia cair a cabeça do Lula, bom, daí melhorava um pouco o negócio. Mas que coisa mais idiota que ele cair o pinto do seu adversário. Que vingancinha mais, né, mais filha da puta, né? Pô, o que que há? Qual é a vantagem que você vai ter? Daí você vai poder comer a mulher dele só porque está sem pinto? Será que é esse o objetivo? É uma coisa baixa, não se pode respeitar uma coisa dessa. A gente, correto, Lavão. O cara que tem respeito como entidade religiosa, ele que se dê o respeito, que apresente, vamos dizer, uma religião que seja minimamente coerente com a decência humana. Não é isso? Agora, vai ver lá, procura no Antigo Testamento, vê se no judaísmo tem rito para fazer cair o pinto dos outros. Né? Vê se tem no budismo, vê se tem no hinduísmo, vê se tem no cristianismo. Não tem. Ninguém vai fazer uma coisa baixa, estúpida desse tipo. Então, eu perdi o meu respeito por essas coisas. E nada no mundo vai me fazer... Concordo, meu mano. Declarar que esse rito é uma coisa respeitável, que é uma... Né, que é normal. Concordo. A grande merda desse momento de... Ai, tudo é pluralidade, diversidade, viva o veco do BBB... Cara, é um saco, porque assim, querendo ou não,
algumas culturas, sim, são melhores do que as outras. Nesse momento que vivemos, eu tenho um medo, cara, um medo. Esse tipo de pensamento ir embora com o Olavo e ser completamente suprimido, jogado fora. Valeu, Dust Cowboy! É nóis! Obrigado pelo Sandro. Transformar nós primatas em gente decente, professor. É isto. Isso vai ser limado na internet. Isso vai ser limado da mídia. Vai ser limado do debate público. Do debate público, cara. Quanto mais a gente aceitar e mais a gente se policiar, mais a gente perde isso, tá? Então assim, galera, de verdade, segura. Segura porque agora tá na nossa mão. Sempre esteve, cara. Sempre esteve. Faz o que... Muito obrigado, Neston. Neston hoje tá, mano, lavando o dinheiro na live. Muito obrigado, Neston. Tamo junto. Caras, todo mundo sabe o quanto sacanearam o Olavo na política, tá? Todo mundo ia na casa do véio pra tirar foto. Todo mundo ia na casa do véio pra fazer postzinho. Pra não pagar hospedagem nos Estados Unidos. E ninguém ouvia o vozinho. Vou passar um pedaço de uma fala dele sobre política também. Bora. Valores ou ideias. Não é disto que se trata em política. Vou repetir uma coisa assim. Política se trata de poder. Poder significa a capacidade que um sujeito tem de determinar as ações dos outros, de fazer os outros fazerem o que ele quer. Tá certo? Seja por manipulação, seja por ameaça, seja por propina, seja por qualquer meio, né? Então, a política trata de pessoas e de meios, nunca de valores e fins, nunca. O que trata de valores e fins é a religião, é a filosofia. Somos nós, intelectuais, nós, os trouxas, que ficamos discutindo lá, enquanto isso os caras vêm com uma piroca deste tamanho e põem no nosso cu. Né? E eu já falei para você, eu mesmo, já quantas vezes eu não tive essa experiência, eu ganho a discussão com o cara... Mas ele ganha verba estatal. Eu não ganhei verba estatal nenhuma, nem quero. Se você quer saber, eu estou aposentado faz 15 anos, nunca vou buscar o dinheiro da aposentadoria, porque dinheiro do governo, não quero nem merecido, quanto mais imerecido. Agora, esse pessoal vive disso. É? Eles são, para usar a expressão do Gilberto Amado, são colecionadores vorazes de subsídios. É? Então é isso que eles querem. Ah, eu perdi a discussão com o Olavo, não tem importância, eu vou lá no ministério, pego mal um pouco de dinheiro, o Olavo fica na merda e eu fico aqui gostosão. É? Então, só acontece o seguinte, eu sei disso, e eu sei que eu não sou político, tá certo? E eu sei que eu não estou competindo com eles na mesma esfera, só que eu não sou trouxa, tá certo? De jogar com eles um jogo no qual eu só posso perder. É? Então é o seguinte, eu aqui não denuncio ideias, denuncio pessoas e atos. É? Por exemplo, você combater o crime, como é que você pode combater o crime sem combater o criminoso? Me explica. Daí vem todo mundo aquela conversa, ah, nós temos que odiar o pecado e não o pecador. Odiar, mas não é castigar. É? Como é que você vai castigar o pecado sem castigar o pecador? Como é que você vai castigar o crime sem castigar o criminoso? Me explica como é que faz isso, porra, porque isso é mágica. É? Então não se trata de combater. Então é a mesma coisa, um sujeito assaltar você, a sua casa, né? Matar sua família, estuprar sua mulher, suas filhas, e você diz, não, vamos sentar aqui e discutir a nossa interpretação do Código Penal. E você vai ganhar discussão de ideias com o cara. Exato. Vocês estão fazendo isso, porra. Então, ó aqui, ô Júlio. Eu quero você muito bem, você é muito boa pessoa. Larga de ser trouxa, vai acreditar em Vladimir Putin, porra, pelo amor de Deus. Metal Rock, uma excelente pessoa. Né? Então, aceitem a proposta em si, mas advertindo que tem um jogo de poder por trás com o qual vocês não compactuam. É muito simples. É isso. Né? Vamos ver um cara aí dizendo, olha, eu sou contra estuprar
criancinhas de 3 anos. Eu sou contra você matar a sua mãezinha. Fala também, sou contra. Claro, mas precisa ver por que você está falando isso, onde é que você quer chegar com isso e qual é a vantagem que você está, política que você está querendo tirar disso aí. Né? Mas parece o seguinte, o brasileiro é um povo que viveu na pinda. Faz o que? Muito obrigado, Super Betinha, pelos 3 contos. E a mitada final. Brabo. Brabo. Daíba durante tanto tempo que ele só concebe malícia quando tem dinheiro envolvido. Por exemplo, no tempo do, né, da discussão do Foro de São Paulo, né, todo mundo só queria saber se, ah, se não existe uma cumplicidade financeira, se o PT não está levando dinheiro das Farc, então não tem problema. Mas quem disse que o PT está atrás de dinheiro, porra? Hã? O PT está atrás de poder. Quem tem poder não precisa de dinheiro. Hã? Eu conheci um sujeito, eu não vou dar nenhum nome, não quero lembrar essa figura. Era um desses pseudo-guru que enganava todo mundo. E ele estava sempre no hotel de 5 estrelas, andando de Rolls Royce, não tinha uma moeda no bolso. Nunca! Hã? E ele dizia assim, eu não preciso de dinheiro, eu tenho pessoas na minha carteira. Outra coisa que eu vou lembrar para vocês. Vocês devem se lembrar da figura do ex-presidente Jânio Quadros. O Jânio Quadros era um pobretão, era um professor de português do Mato Grosso, que de repente subiu na política. Então um dia num comício eu perguntar para ele, doutor Jânio Quadros, como é que o senhor conseguiu dinheiro para toda esta campanha? Né? O senhor tem que nos explicar isso aí. O Jânio pensou um pouquinho, enfiou a mão dentro do bolso, como que estivesse procurando um cigarro, e disse, o senhor tem um cigarro, por favor? Apareceu 20 pessoas. Faz o quê? Muito obrigado, Spy White, pelo cincão a mensagem. Filósofo de verdade, Olavo era um comunicador e um comediante nato no mais puro e bom sentido. Olavo vive, porra. Olavo vive, porra. Suas oferecendo mais cigarro. Ele disse, foi assim. O poder, isso, olha, note bem, o poder é substancialmente o poder de matar. A forma mais simples e elementar do poder é o poder de matar. Quem tem o poder de matar não precisa de dinheiro. Quando é que vocês vão aprender isto? É? Quando você assaltar na rua, o assaltante é sempre mais pobre do que você. Faz o quê? É nóis, Neston. É nóis, Neston. Eu quero agradecer ao Neston. Que claramente está lavando dinheiro. Obrigado, Neston. Eu adoro o PCC, eu adoro o CV, eu adoro todos os partidões do meu Brasil. É, com a diferença seguinte, ele está armado e você está desarmado. É esta a diferença. Então, também assisti um filme que eu já esqueci o nome. É um filme com Robert Stack. O sujeito era um malandro, um picareta americano solto lá em Tóquio. Então, de vez em quando, quando ele ficava sem dinheiro, ele entrava num bar, chamava o gerente, dava 3 porradas no gerente e falava, me dá 20 dólares. O cara, 20 dólares por quê? Para proteção. Proteção contra quê? Contra pessoas como eu. É assim que o negócio funciona, porra. Então, no Brasil, se não tem questão de dinheiro envolvido, eles acham que não tem malícia nenhuma. Neste mundo mesmo, existem bens que são infinitamente superiores ao dinheiro. O dinheiro é um fetiche de classe média e de pobre. Pobre acha que o dinheiro pode tudo. Fala, não, sim, meu filho. O que pode tudo é as armas, é o poder de matar. Você está entendendo? Claro que a arma às vezes custa dinheiro, mas não custa tanto, não. Você para intimidar uma nação inteira, quantas pessoas armadas você precisa ter? Olha, você com 200 guardas armados, você põe uma nação de joelho. Caralho, que paulada, meu Deus. Não vou me dedicar a isso. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tá, vamos lá, vamos lá. Este homem tem que relembrar a gente, nós, macacos iletrados, que por trás de todo discurso bonito tem um motivo. Tem um contexto. E isso diz muito mais. Faz o quê? Obrigado, Apelida, pelos 30 e a mensagem.
Cura onde dói, cura onde dói. Que atrás de cada frase bonita, atrás de cada banquinho falando esperança, tem algo por trás. Tem a sede de poder. Obrigado, meu mano. Obrigado. Mas calma, não era só filosofia, política, religião. Gustavo também era um internauta. E como todo internauta, todo internauta era o quê? Era um curioso. Pra quem pensa que viu de tudo, a partir do minuto 2:31, urso tocando punheta. Adriano! Adriano! Explica, Adriano. Explica. Vai falar que esse urso estava acessando sites, Adriano? Ah, meu amigo. Todo mundo no chat junto agora. 3, 2, 1. Pau no cu dos ursos. Saiu a minha licença de caça, porra. Saiu. Falando em Adriano, cara. Falando em Adriano. Eu vou finalizar o arquivo Nogueira. Com um vídeo que ele fez, meu brother, que é muito bom, que é muito bom. Eu gostei muito. Vamos lá. A todo mundo que tá aqui, pode continuar, que a live vai continuar, mas aqui eu encerro a nossa homenagem ao Olavão. Não sou um exímio aluno. Usei um link pirata para usar o KOF. Assisti as aulas meio que jogando videogame junto. Tentei entender alguma coisa. Sou limitado, sou fudido. Mas tentei absorver alguma coisa e eu sinto que eu mudei um pouco também, cara. Graças a ele, graças aos caras dos brasileirinhos, graças a todo mundo que passou pela minha vida nos últimos anos. Foi mó loucura a minha jornada na internet, um monte de paulada na cabeça, um monte de facada, um monte de coisa que eu tive que aprender e tive que realizar. Beleza, foda-se. Eu agradeço aí a todos que passaram no meu caminho e perdoo cada um deles. É isso, família. Vamos lá. O amor é quando o bem do outro é uma coisa que é tão importante pra nós que é mais valioso do que a nossa própria vida. É muito simples. É a definição que Jesus deu. Né? É você, se preciso, morrer pela pessoa que você ama. O importante do negócio não está no morrer. Não é esse o ponto. É pelo que você morreu. Entendeu? Então é a ideia. Santo Maria aqui diz: o amor é o desejo de eternidade do ser amado. Quer dizer, você quer que aquela pessoa dure para sempre, que ela não seja extinta. Você está entendendo? Então, para conservar ela eternamente, você até morre. Você perde esta vida para que a outra ganhe a vida eterna. Então, o importante não é o você morrer, o importante é o que ela vai ganhar com a sua morte. Que é a vida imortal. Você não suporta a ideia de que aquela pessoa vai morrer e vai sumir. Deixe-me ir, preciso andar, vou por aí a procurar, vida não chorar. Deixe-me, preciso andar, quero assistir ao sol nascer, ver as águas dos rios correr, ouvir os pássaros cantar. Eu quero nascer, quero viver. Deixe-me, preciso andar.